Eu quero te contar uma experiência que eu tive como delegado trabalhando durante muitos anos. Eu descobri o seguinte: a criminalidade, ela oferta para você entrar para o crime e te dar dinheiro. E o dinheiro é algo que é muito atraente e tem gente que não consegue dizer não e acaba se arriscando e se dando muito mal. Eu tô contando isso porque você vai acompanhar agora no nosso programa a invasão da Polícia Militar em Poá, neste condomínio. E a detenção de um elemento que trafica drogas, ele conta para a nossa equipe que o lucro dele era cerca de 4 mil por semana, vezes 4 por mês, 16 mil reais. E essa ilusão de ganhar dinheiro fácil, fazendo coisa errada, acabou o quê? Denúncia, a Polícia Militar levanta, invasão nesse condomínio e ele tenta jogar as drogas pela janela, mas deu tudo errado para ele. A ganância o levou a essa prisão e essa prisão o levou direto, primeira classe, para a cadeia. É hora de ação. Os policiais vão conferir uma denúncia de tráfico. Para a gente sair exatamente para onde a gente suspeitava que estava sendo o cativeiro da vítima aí, de sequestro. E lá possivelmente pode ter mais objetos aí que comprovem aí o que estava realmente ocorrendo esse crime. Os policiais se aproximam do local. As equipes ingressam no prédio. As equipes estão aqui no local. Aqui seria até a denúncia do cativeiro, né, tenente? Isso. Olha aqui, ó. Exatamente, aqui onde possivelmente foi o cativeiro. Olha aqui. Não sei quem é ele. Abre a porta. Nem acompanha. Não, tinha uma mulher também. Desceu, desceu. Não, deixa eu levar. Os dois aqui, ó. Rapidamente, a situação é dominada. Um trabalha e o outro faz o que o primeiro faz. Ninguém trabalha mais nada, então. O quê? Ninguém trabalha. Só sei que os dois trabalham. Essa tatuagem sua aí do crime aí, filho, fez quando? Faz um tempinho já. Um tempinho, é? Você é o bichão mesmo? Você é um 5-7? Você mete os canos? Não, palhaço. Não tinha feito. Então, você tá ligado o que significa, né? Você sabe o que que remete isso aí, tá ligado? Então, tá certo, então. Senta em cima da mão aí, vai. Não. Você já foi preso? Eu não. Oi? Você já foi preso? Foi bem uma vez. Qual motivo que foi└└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 ││ Passageiro você não era, tava assaltando o carro. Oi? Não, fui preso. De droga, eu fui preso. Cheio de droga. É isso. Os fechamento. Entendi. Fechamento do tráfico? É. É aqui? Só fazer os fechos que entendi. Olha só aqui, o indivíduo estava confessando. Você fazia o fecho aqui, que horário? Tarde? Uhum. Você ganhava quanto para fazer o fecho do tráfico aqui? Foi 500 reais. 500 reais por dia? Não, por semana. Por semana? Você está quanto tempo já nesse fecho aí? Uhum. Quanto tempo você está fazendo o fecho do tráfico aqui? Só um tempinho, sai faz um tempinho já. Quanto tempo você está aqui fazendo esse trabalho? Uhum. Quanto tempo você está nesse crime de fecho aí, tráfico? Dois meses. Dois meses? Ganha 500 reais por dia? Você dois? Por semana. Vocês dois? 500 cada um. Você também ganha 500 por dia aí? 500 por semana? Só que... Pra fazer o fecha? Que... Como é que funciona esse fecha? Explica pra mim aí. Oi? Como é que funciona o fecha? Nós só vai, nós só conta os negócios e passa pro menino que vai pegar outro turno. Você conta a droga e o dinheiro, é isso? É. E passa pro traficante também? Passa. Só aqui é no escritório, né? Não é isso? Escritório do tráfico, né? Não. Você jogou a bolsa pela janela? O traficante está envolvido no crime lá, Lordela. Olha só. Com a chegada da polícia, jogou a bolsa recheada de drogas aqui embaixo. Já confessou para nossa equipe. Confessou que faz o fecha do tráfico aqui nesse local. Droga localizada. Olha aí.
Bastante coisa, né, policial? Olha só, vamos colocar aqui no chão? Pode colocar aqui, gente. Vamos colocar aqui, vai levar, olha só. Muita droga, hein? Olha isso. Maconha, dinheiro. Maconha, dinheiro, lança perfume. Dinheiro do tráfico. Essa droga é sua, né? Você que jogou ali embaixo, não é isso? Foi isso? Faz confessando aqui, ó. Bastante droga, hein? Dinheiro do tráfico de drogas. Vendia quanto por dia aqui? Vendia quanto? R$1.000, R$2.000. Por dia? Por dia. Trabalhava de segunda a sexta ou segunda a segunda? Segunda a segunda. Tenente, essa ocorrência aqui vai ser encaminhada para onde agora? Essa ocorrência será apresentada no Distrito Policial de Poá. Poá, né? Positivo. Okay. Já os policiais estão se caminhando para lá para prosseguir com a apresentação da ocorrência, bem como dos infratores aí. A PM de São Paulo tem chegado forte. Sabe aonde? Na região entre Morumbi e Taboão da Serra. Qual é o problema que está acontecendo naquela região? Muito assalto à residência, onde famílias são mantidas reféns, são torturadas, agredidas, roubam o que tem dentro da casa, pegam o celular para fazer transferência via Pix. Um verdadeiro inferno vive essas famílias. O que aconteceu? Você está vendo aqui algumas imagens. Já te adianto que teve troca de tiro, bandido baleado na perna e no braço. E por que aconteceu essa grande operação da Polícia Militar? No dia anterior, já tinha tido troca de tiro. A Polícia Militar não se intimida, retornou ao local, procurando o que? Um carro que estava circulando lá, roubando casa. Em dado momento, realmente conciliou a polícia, encontrando suspeitos, troca de tiro, e você vai ver nessa ação da Polícia Militar de São Paulo, troca de tiro com o bandido baleado, arma encontrada, e no final, bandido no hospital, depois do hospital, penitenciária nele. É hora de ação. A gente está indo para a terceira companhia do 16º Batalhão, equipe de Força Tática do 16º. Teve agora uma ocorrência de troca de tiro. Segundo as informações, até o momento, a equipe está sem novidade. Os policiais desembarcam para apoiar a ocorrência. Uma carro interditado aqui, né, Tenente Pavani? Isso. Isso aí, já isolaram o local. E o SAMU acaba de chegar aí, tá? Correndo de vida. Olha só aqui. Indivíduo baleado, trocou tiros aí com a força tática do 16º Batalhão, Lordelo. Viatura do SAMU. Vai chegando agora aqui no local, hein? O ferido é atendido ainda na calçada.
observar aqui também, Lodel, olha só, capas, ó. Barra da troca de tiro. Só aqui minha frente, a comunidade. Já desembarcou do veículo, disparando contra a equipe, que revidou e o indivíduo acabou sendo baleado, hein? Aqui você pode observar, Lodel, olha só, a arma que estava com os bandidos aí, ó. Aparentemente aqui um revólver calibre 38, municiado. Olha só. Numeração raspada, hein? O veículo passa por uma perícia minuciosa. A equipe de Força Tática deparou com o veículo, produto de roubo. Ele já estava pranchetado como sendo o autor de vários roubos na área do 16 e de outros batalhões, inclusive roubo à residência. Foi feita a abordagem, foi localizado um indivíduo, uma arma. É um excelente serviço aí da Força Tática do 16. O que não falta no mundo do crime é cara de pau e mentiroso. Eu vou te explicar o que aconteceu nessa ocorrência. Tá vendo esse carro aqui? É um carro de um bom padrão. A polícia militar desconfia desse carro, pois ao puxar a placa, deu um carro que tá tudo jóia. Mas a polícia militar, é óbvio, com toda a sua experiência, o carro tá com placa dublê. Ou seja, a placa não é do carro. Aí, o espertalhão que tá com esse carro de luxo diz pro policial: olha, me desculpa, eu comprei o carro pelo Facebook. E ele vai pensar que a polícia vai acreditar nele. Não, eu não sei de nada, eu não sei da procedência do carro. Como é que você não sabe da procedência do carro? Se você compra um carro pela internet, você tem que ter o documento. Você tem que verificar a documentação, você tem que fazer um laudo de vistoria. Ou seja, é conversa fiada para boi dormir. E nesse caso, a polícia, com a sua astúcia, descobre toda essa malandragem e ele foi ter que se explicar, sabe aonde? No plantão policial para o delegado. É hora de ação. Um carro suspeito entra na mira da polícia e começa um acompanhamento. Isso, é o CGP da primeira companhia nossa, CGP Portal. Tá tendo de abordagem ao veículo lá, provavelmente o veículo tá com as placas trocadas. É, veículo produto de roubo, esperando o apoio da ocorrência aí. Nessa região é muito comum esse tipo de ocorrência? É muito comum que é próximo ao Paraisópolis, a comunidade de Paraisópolis, Jardim Colombo. Então ali os indivíduos usam os veículos aí que já são produtos de roubo, né? Eles trocam a placa para ficar rodando com o veículo e não, as viaturas não sabendo que aquele veículo é produto. E eles praticam o roubo com esse veículo aí com as placas trocadas. Principalmente no dias de baile funk, né? Principalmente aos finais de semana, né? A partir da quinta-feira, né, até o domingo, todo dia tem baile funk aí. Para chegar e para sair do pancadão e também efetuar roubo nas imediações do baile funk. É um caso de topo bom? Os policiais chegam para apoiar a ocorrência. E aí, meu, mora onde? Eu moro aqui no... Hã? Já ouvi no... Isso? Esse carro aí. Como eu tava falando pra ele, eu peguei ele agora. Tá ganhando quanto pra levar esse carro aí? Quer levar pra onde? Eu tava andando. Então, mas você não ganha nada? Não. Eu quis pegar pra dar um rolê e tal, e aí? Eu tava comprando. Tava comprando? Isso. Quer comprar por quanto? 30. 30 mil? Mas e aí, você não sabia a procedência do carro e pegou pra dar um rolê? Eu peguei pra ele. Ah. Aí fiquei andando, só que aí eu peguei, olhei do... Eu olhei a placa, olhei a numeração, eu batei de baixo do lado. Também não sabia que. Eu também não ia ser doido, né? Sabia. E vale quanto esse carro aí? Acho que tabela acho que deve estar em 60. 60 e você pegar por 30. Achou que tava fazendo um negocião. É, me lasquei, né? Você é ligeirão e os caras é trouxa, né? Já foi preso já, meu? Não, nunca fui. Nunca foi? Pra delegacia, nada? Não, é um trampo do quê? Eu trampo em açougue. Açougue? Açougue.
Aonde? Lá na... não tá bom. Nossa. A delegacia você nunca foi? Nunca fui. O que mais tem de errado no carro lá? Não tinha nada, eu não sabia. Não sabia de nada. Só não sabia. É o mínimo estranho, né, tenente? Um carro que vale 60, ele pega por 30 então, e acha que... É sempre a mesma história, né? O brasileiro, ele gosta de dar uma desperto, né? O carro vale 60, ele quer comprar por 30 e acha que tá tudo certo. Só ele que é esperto, o resto do mundo é trouxa, né? Mas a viatura aí, ó, Sargento Celes Nevas aí, a equipe dela, tiveram isso na abordagem aí do veículo, né? Aí foram pesquisar, viram que a placa não batia com o chassi, conseguiram levantar pelo chassi aí a numeração correta, veio a placa correta e... voltou com o veículo, era produto de roubo. E agora qual que é o procedimento, tenente? Agora eles vão conduzir a ocorrência para o 34DP, juntamente com o indivíduo e o veículo. Vamos ver, tentar o contato com o proprietário, para ver se reconhece o indivíduo que praticou o roubo. Se não reconhecer, mesmo assim o indivíduo vai ficar preso, porque o veículo já era produto de roubo de outra data. Né? Comprou o carro por onde? Pela internet, por frente. Que site? Qual? Essa é a segunda versão dele, né? A primeira foi que o cara era daqui, do Paraisópolis. O carro era daqui? O cara era daqui, que ele encontrou com o moleque, amigo parceiro dele, fez e vendeu o carro pra ele. Agora já mudou a versão. Agora comprou na internet. Mas pode ver, né? Sempre assim, né? Sempre com uma historinha triste. Nunca é o cara que rouba, nunca é ele que... E tá errado, é sempre os outros, o erro é sempre os outros. Aí, uma hora cai na mão da polícia, né? Aí a história é outra. E aqui na região é muito comum esse tipo de... É comum, totalmente comum. Pega o carro pra dar um rolê, pra ir pro baile funk, pra fazer roubo, pra levar, usar de cavalo, que a gente chama, né? Deixa os indivíduos pra cometer roubo, depois pega e leva pra dentro da favela, achando que é um carro mais bacana aí, que vai passar desapercebido, mas a Polícia Militar tá atenta mais uma vez. Eu recebo semanalmente muitas fotografias através das nossas redes sociais. Anota aí, OP de risco. Eu tenho que escolher duas fotos para colocar no nosso telão. A primeira foto, por sinal, uma foto muito bacana, foi enviada pela Lailiana. Põe no telão, diretor. Olha a Lailiana aí. Ela disse: boa noite, Lordelo. Me chamo Lailiana de São Paulo e eu assisto todas as sextas e sábado à noite o seu programa, junto com a minha mãe, Irenilda, e o Iago, que é o meu priminho. Um abraço e parabéns pelo profissionalismo. Muito obrigado, família toda assistindo a Operação de Risco, a sexta-feira à noite, sábado à noite. Bom, a outra foto que enviou foi o Helenilton. Põe o Helenilton aí, diretor. Olha o Helenilton aí. Ele diz: boa noite, Lordelo. Me chamo Helenilton dos Santos e eu falo de São Paulo, capital. Sempre assisto o seu programa aos sábados. Um forte abraço. Valeu, Helenilton, pela sua companhia. Bom, e agora eu tenho o desafio da noite. Pega o seu celular agora, junto à sua família, tira uma foto assistindo a Operação de Risco e já manda para as nossas redes sociais. Anota aí, OP de Risco. E quem sabe, a semana que vem é você que vai estar no telão do Operação de Risco. A equipe identifica um furgão em atitude suspeita e decide averiguar. O veículo é interceptado e agora passa por uma vistoria minuciosa. Os abordados são entrevistados e têm os documentos checados. Mas todas as partes vendadas, eles separam. Capô, lanterna, multimídia, paralama, painel, tudo. Farol. Só peças que não têm numeração, que eles descartam, né? Edu, tá levando essas peças aí pra onde? Entendi. É? Tava deixando aqui no posto de gasolina. Posto de gasolina? Mas você pegou aonde essas peças? Peguei em frente na igreja ali na Tiradentes. É? Você trabalha com transporte? Sabia da procedência? Não, não sabia, senhor. Ia deixar, ia pegar e ir embora. Já tem passagem, né? De menor, só. Menor? O que que você... O que que respondeu quando era menor? Pouco. Pouco. Isso aí o cara te pagou quanto pra você levar na caminhonete?
chegasse embora de noite, ele ia me ligar pra me pagar meu dinheiro. Quanto, mais ou menos? 300 reais. 300 reais? Ele está tentando verificar a numeração para ver se confere com algum veículo com queixa de roubo ou furto. E assim que o pessoal do nosso policiamento reservado fizer as consultas, a gente faz a condução deles e da Fiorina e as peças até a delegacia. O furgão que transportava as peças sem origem estava circulando sem a placa dianteira, o que motivou a abordagem inicial. O tirocínio dos policiais da Rocam foi vital para a captura da dupla. Muita gente pediu e nós voltamos a gravar com a Polícia Militar do Rio de Janeiro. E eu queria agradecer o governador Cláudio Castro, também o comandante-geral da Polícia Militar, por acreditar no nosso programa. E nós estamos agora mostrando toda a ação da Polícia Carioca. E é o que você vai ver agora. Policiais militares foram na favela da Kelson. Sabe onde fica? Zona Norte do Rio de Janeiro. Uma operação super estruturada, carro blindado, você tem uma série de barricadas na rua, mas nada disso impediu da Polícia Militar Carioca conseguir encontrar muitas drogas e também armas, que você vai acompanhar agora no Operação de Risco. Comunidade da Furque Mendes e DIC, todo mundo já está habituado ali ao local, todo mundo conhece. Matamos que entra, vai comigo. Pelo DIC ali mesmo, pelo ar-condicionado, B1. Matamos que sai. Lá pela SEDAI. Copiou? Pegar a SEDAI, bater aquele parte do DIC também lá atrás. Vai vir o nosso encontro. Os dois patamos, vai com outro blindado e com a viatura pelo Iraque. É isso. Pra cima, vai e vença. Vambora. Partiu, cara. Vambora. Alguns policiais serão transportados no veículo blindado. A equipe avança para o interior da comunidade. Entrar na rua não, valeu? Parabéns naquela para assim mesmo, a gente vai descer ali, tu vai lá, a gente vai lá pra B2. Entendeu? Pela Renascer. A Renascer para lá na B2 lá. Então fica rodando ali, vai e volta. Os policiais desembarcam e dão início a uma incursão a pé. Aí só fazia aquela retaguarda, valeu, né? Com um amigo ali. Você vai ver a coisa aí só congelar, valeu? Vambora, vamos. Você acompanhou só coisa. Bora, um tiro só. Vai.
Nesse lugar, os traficantes fazem o gerenciamento dos pontos de distribuição. Algumas abordagens são realizadas. O abordado é revistado. Vestígios, o QG do crime estava ativo até pouco tempo atrás. Durante a incursão, os policiais encontram esse local com material para embalar os entorpecentes. As ruas são bloqueadas com barreiras para dificultar o acesso das viaturas. A casa abandonada, eles usam para fazer indolação, venda de droga. Aqui é um ponto de venda de drogas, ponto de venda e indolação. Até que a gente achou material ali e aqui também fica material de uso de drogas. Bom, esse foi o saldo da operação. O resultado pode parecer pequeno, né, para o Rio de Janeiro, para a realidade do Rio de Janeiro, que é bem complexa, mas como a gente afirmou, como a gente vem dizendo antes, ali essas comunidades já vem sendo feito um trabalho incessante, diário. A gente está com ocupação diária, a gente faz um esforço de retirada de barricada todos os dias. Você acha possível um traficante que tem dificuldade para falar, que seja mudo, será que ele pode vender drogas? Será que é possível você fazer essa transação entre dinheiro e droga? A pessoa querer escolher uma droga, pedir um desconto, mas o traficante tem um problema de fala, porque ele é mudo, o apelido dele é Mudinho. É possível trabalhar com esse tipo de limitação na hora de falar? É possível sim. E você vai conhecer agora o Mudinho, essa pessoa que está sendo aqui inicialmente abordada, revistada em Sapopemba, São Paulo. Esse rapaz, com drogas, foi abordado através de denúncia e, para surpresa do policial, ele já tinha mandado de prisão pelo mesmo crime, que é o tráfico de drogas. Ou seja, essa dificuldade em falar não atrapalhava em nada para ele ganhar dinheiro no mundo do crime vendendo drogas. Você vai conhecer agora esse preso inusitado aqui no Operação de Risco. Então, a gente recebeu uma denúncia aí do indivíduo que está sendo procurado pela justiça, o artigo 33, tráfico. Ele, a princípio, aí ele está com a camiseta vermelha da Santander, um boné azul claro na cabeça e uma calça de moletom verde, a princípio. A gente vai dar uma patrulhada aí com vistas aí, se a gente encontra. Diz que ele passa por aqui, ele passa por esse caminho aqui. Tem alguma característica marcante nele, Campo? O solicitante informou que ele é mudo, conhecido aí como Mudinho, né? Mas às vezes ele fala também, mas a gente vai ver se encontra esse cara aí. Então vamos seguir. 13521 do procurado, 1220. GSL, Popola, só confirma o artigo do mesmo? Trazendo pra mim o artigo 33, a cumprir, até 27. GSL, TKS. O suspeito é avistado na rua. Levanta a mão. Vira de costa. Vira de costa. Afasta a perna, coloca a mão na cabeça. Tá com seu documento aí? Já foi preso, né? Oi? Legal, né? Já foi preso? Muito bem. Não,
Já foi preso, filho? O rapaz responde às perguntas gesticulando com a cabeça. Ele passa pela revista. Ele consegue escrever o número. Escuta, sabe escrever seu nome? Você sabe escrever seu nome? Sabe escrever seu nome? Segura o seu papel. Você sabe escrever seu nome? Escreve seu nome? Menino. Pega um papel pra ele aí. Tá pequeno já? Ficou uns dias? Consegue escrever seu RG? Menino. Escreve aqui seu nome. Seu RG. Não, o número. Número do RG, número. É. Número. Coloca RG. O número. Hã? Número. É. É isso. Ah. Número do RG. Ah, galera. Qual que é o número do seu RG? Sabe o número do RG? Seu documento não é. Então. Vira de costas aí. É palma na cabeça, senhor. Coloca tudo na cabeça. É procurado. Qual crime? Artigo 33, tráfico de drogas. Fazia tempo que o senhor estava no encalço desse? Tá. Fazia. Quanto tempo, mais ou menos? A gente está monitorando aí faz um mês já. E a dificuldade é que ele não escuta, né? Não, ele não escuta, ele não fala, então fica difícil. É, o senhor acredita que isso pode ser até uma estratégia dele para poder... Pode ser também. Dificultar? Porque tem algumas vezes que ele fala o nome, você percebeu. Só que o documento, você vai falar para ele anotar, ele não anota, porque ele já sabe. Os policiais comunicam os familiares sobre a detenção do procurado. Aí, se vocês quiserem depois ir lá, verificar... Ele tá procurado. Ah, ele tá procurado. Ele sabe assim, não tem ninguém que vá por ele. Vai ver. Aí eu tem vontade de ajudar, mas ele não tem nada. Aqui, que é o outro que do posto. Isso aí só por Deus, só Jesus. Só Jesus cuida de tudo, senhor? Ah, cuida de tudo, que ele tem pai, ele tem mãe. O que cuida, ele morreu. A avó cuida, morreu. Tudo morreu, pai e mãe, tudo. Ele é jogado aí. A senhora é jogada porque a gente dá um, dá um prato de comida, outro dá um a dormir, outro deixa tomar um banho na sua casa, vê o barraquinho dele, ele tem mais. Ele não tem nada, nem fofão, nem nada. Ele é um coitado. Ele vive na rua, perambulando? É, mas vai... Outro diz que tá vindo lá no meio da rua. Cadê ele? Tá aí? Tá. Ô, oh, Jesus. Vai você demais, né, meu? Você vai saber que ele estava procurado? Sabia por causa que era para ele assinar, mas como não tem quem leve ele, que ele não sabe andar, porque você sabe, ele é bom disso, e ele não sabe conversar nada. Aí ele não vai por causa disso. Mas quando eu me dava desempregado, uma vez ele foi, duas vezes com ele, da primeira vez que ele foi preso, ele foi duas vezes com ele, mas ele sozinho, ele não vai. Então, mas ele precisa ir assinar, porque senão dá esse problema. Pode ser que ele não esteja mais trabalhando ali, né? Eu vejo que não, mas só fica. Mas aí se ele não vai, se vocês não levam, aí a justiça manda prender. Tá? Tá.
A gente vai levar ele pro 70 BP, tá? Se vocês quiserem ir lá depois, verificar se ele precisa de alguma coisa, tá bom? Tá bom. Obrigada, viu? Procedimento agora, cara. Nós vamos conduzir ele pro 70 DP da ciência pro delegado. Ele provavelmente vai ficar um chefe. Se você quer dicas de segurança, corre para o meu canal no YouTube, que é o Não Caia na Roubada. Quer ter acesso ao Jorge Lordello no meu Instagram? @JorgeLordelloReal.